à senadora eleita Damares Alves. Durante culto, sábado passado, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério Fama, em Goiânia, Goiás, ela disse que crianças da ilha do Marajó são traficadas para o exterior e ainda passam por mutilações corporais e regimes alimentares que facilitariam abusos sexuais. Ela ainda teria dito que explodiu o número de estupros de recém-nascidos e que no Ministério da Mulher, Família e dos Direitos Humanos, que Damares comandou, há imagens de crianças de 8 dias de vida sendo estupradas. O Ministério Público Federal do Pará cobrou informações ao Ministério. Imagino que a senhora Damares vai dar explicações. Se sabia disso tudo quando era ministra, por que não divulgou na época e nem tomou providências, senhora Damares? Se tomou, por que não tornou público? E se não fizer isso rapidamente, vai ficar a impressão que ela subiu ao púlpito para falar inverdades, com objetivos eleitoreiros, desrespeitando quem a ouvia e os brasileiros em geral. O meu amigo especial, senador Guaraci, me convenceu de que a senhora é uma mulher honesta, honestíssima. Agora, me desculpe, inteligência lhe falta. A senhora é uma mulher que, assim como o seu chefe, a senhora aciona a boca e não liga o cérebro. Termino em outro tópico, pois amanhã é dia de Nossa Senhora da Aparecida, nossa padroeira. O Brasil precisa, presidente Rodrigo Pacheco e futuro presidente reeleito desta casa, o Brasil tem de rechaçar os que manipulam a boa-fé de segmentos religiosos, inclusive com a difusão de notícias falsas, como escudo para atingir outros objetivos, minar as liberdades individuais, criar obstáculos à diversidade de opiniões, tirar de cena quem não se alinha com a sua visão de mundo. Em bom português, termino, quem no fundo quer é solapar a democracia. Quero falar hoje de fake news, que tem muita mentira no ar, então temos que falar. O Brasil está sendo inundado nesse segundo turno pelas chamadas fake news, que é de todo tipo. Ou seja, mentira, mentira, mentira. Elas se espalham pela internet, pelas redes sociais, pelo WhatsApp, servem para desinformar, caluniar e difamar pessoas. Também incentivam o preconceito, a discriminação, o racismo, o ódio, podendo resultar até em mortes. Existe toda uma estrutura para propagar mentiras via notícias e vídeos, montagens visuais, pronunciamentos. Se o material recebido é duvidoso e controverso, aconselho o senhor que está me assistindo, desconfie e faça uma pesquisa que a verdade aparece. Liberdade de expressão e de manifestação é uma coisa. Eu fui constituinte. Está lá na Constituição. Fake news é mentira, é crime. São usadas para desacreditar, por induzir ao erro, confundir as pessoas. Combater notícias falsas é fundamental para que tenhamos uma disputa limpa e democrática. O eleitor deve denunciar pelo sistema de alerta de desinformação, criado pelo Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Acesse tse.jus.br/eleições 2022/sistema de alerta. É possível também registrar número de telefone suspeito de disparo de mensagens em massa, o chamado robô. O TSE mandou remover 31 publicações contra o candidato Lula nas redes sociais, todas provadas mentiras, mentem com a cara de pau. Temos todos que ficar em alerta, pois essas fake news, repito, mentiras, estão aumentando cada dia que passa. A campanha de Lula acionou o TSE e argumentou que são afirmações absurdas com o objetivo de atingir frontalmente o ex-presidente Lula e, consequentemente, a integridade do processo eleitoral.
Lamentavelmente, está isso acontecendo. Pode-se denunciar também pela página lula.com.br/verdade na rede. Senhor presidente, quem produz fake news, quem mente, é mentira, não respeita nem o seu próprio eleitor. Na realidade, ao desrespeitar o seu eleitor e a sua família do eleitor, ele tripudia na inteligência dessas pessoas e quer utilizar como massa de manobra. Mentira mais ali, é desmentida ao meio depois. Combater o fake news, as mentiras, é um dever de todos e de todas que defendem a democracia, o Estado de Direito, é dizer não ao autoritarismo. Criar fake news e propagá-las é atacar a credibilidade das instituições públicas. Enfrentar a desinformação é um ato de cidadania, de brasilidade. E isso deve ser exercido por todos nós, todos. Portanto, temos o dever de combater as fake news. Mentiras se combate com a verdade. Porque as fake news, o objetivo é claro, é não mostrar a realidade do país e jogar na confusão. Ao invés das mentiras, dos fake news, mentiras e mentiras, vamos ao debate, à realidade. Vamos discutir, o Brasil tem 33 milhões de pessoas passando fome. Vamos debater isso. Vamos voltar ao mapa dos desesperados. Voltamos ao mapa dos desesperados. 9,7 milhões de desempregados. 35 milhões na informalidade. O governo cortou 95% dos recursos para habitação. Pesquisas apontam que o Brasil pode ter mais de 500 mil pessoas em situação de rua. Quem anda nas cidades vendo agora na própria campanha é obrigado a ver isso. Cortou 45% dos recursos para o tratamento do câncer, 60% dos recursos do programa Farmácia Popular, o sistema de educação, e vimos todos os movimentos dos jovens e da saúde estão sendo desmontados. Basta ver o orçamento, pegue os dados do orçamento. Se acham que 15 segundos. O que você gostaria de ouvir. Da mesma forma, a Previdência, as aposentadorias, os direitos trabalhistas e sociais. Calcule a sua Previdência hoje, se você aposentar, e como era no passado. Vejam como era o direito de se aposentar antes da reforma da Previdência. Olhem lá, e como é agora. Perdemos no mínimo 40%. Com a reforma trabalhista, criaram até o tal de trabalho intermitente. Por isso que a gente fala que tem que rever reforma trabalhista e reforma da Previdência. O salário mínimo não teve aumento real nesse governo. Acabaram com a política de valorização, que era PIB mais inflação. Poderia aqui falar muito, muito mais. Mas, enfim, senhores e senhoras, é preciso debater o Brasil real, a realidade das ruas, das fomes, da miséria, a vida das pessoas. Mentira se combate com a verdade. Fake news é mentira. E mentira é crime. É crime. Vamos caminhar na linha da verdade e fazer um debate qualificado no campo das ideias. Discutir o meio ambiente, discutir educação, discutir saúde, discutir emprego, discutir taxa de juros. 15 segundos. Discutir a realidade do nosso povo e da nossa gente que está sofrendo e sofrendo muito. Era isso, presidente Zalci. Obrigado pelo tempo.